Hola, ¿qué tal? Bienvenidos a Conversando con Gio. El día de hoy tendremos un gran invitado desde Río de Janeiro, el doctor Leandro Dumas, con quien estaré conversando sobre arquitectos, constructores y joyeros tricópteros de Brasil. Bienvenidos. Hola, vamos a esperar a que se una nuestro invitado. Hola, Leandro. Hola, Gio, ¿cómo estás? Muy bien, ¿y tú? Muy bien. Feliz de tenerte con nosotros. Quería agradecer la invitación para la charla. Comenzar a pedir disculpas. Yo no hablo español y mi portuñol es terrible. Yo espero que todos puedan entenderme un poquito. Sí, no te preocupes. Ya el otro día que estuvimos hablando sí nos entendimos, así que tú tranquilo. Bueno, pues te iré presentando con todos los que nos acompañen. Eres biólogo egresado de la Universidad Federal de Río de Janeiro. Obtuviste tu maestría y doctorado en zoología por el Museo Nacional de la Universidad Federal de Río de Janeiro. Tienes una especialización en docencia por la Universidad Cándido Méndez. A mediados de la graduación fue cuando comenzaste a desarrollar estudios de biología, taxonomía y sistemática de insectos acuáticos con énfasis en el orden Tricóptera. También tu tema de disertación y tesis de doctorado fueron en el Museo Nacional. Del 2014 al 2019 realizaste estudios de postdoctorado en la Universidad Federal de Río de Janeiro. Actualmente eres profesor adjunto de la Universidad Federal Rural de Río de Janeiro. Tu principal área de especialización es la sistemática de insectos acuáticos neotropicales, en la cual has venido realizando trabajos filogenéticos y taxonómicos sobre tricópteros, siendo responsable de la descripción de 87 especies y diversas asociaciones de larvas y adultos. Y otro tema de interés es la zoología cultural, donde actualmente eres editor del área de zoología de la revista Bruxa y has publicado cuatro artículos que se relacionan la presencia de animales en la simbología deportiva con implicaciones para la divulgación científica. Perfecto. Bueno, Leandro, pues antes de que entremos de lleno a los tricópteros, cuéntanos un poco sobre ti, de cómo fue que pues nació el amor por la biología, por qué decidiste tú estudiar biología. ¿Usted tiene preferencias que yo hable en portugués o portuñol? Como te siento más cómoda. Bem, vou tentar falar em português devagar. Se vocês não me entenderem, escrevam no chat alguma coisa e aí você me comunica, tá, Gil? Ok. Bom, como todo biólogo, né, e no meu caso zoólogo, a minha paixão por animais ela vem desde pequeno, né, desde que eu era um ninho, bem pequito. Eu, apesar de morar, né, no Rio de Janeiro, que é uma cidade grande, muito urbana, eu morava perto de uma área muito natural, né, um parque que é considerado uma das maiores florestas urbanas do mundo, né? E meu pai sempre me levava para passear, para tomar banho de rio,
né, em arroios, né, que tinham muitos arroios lá, então ele sempre me levava por lá. Então eu acho que isso meio que despertou esse meu interesse pelos animais, e sempre gostei muito também de colecionar pequenos animais, né, figuras de animais. Então isso meio que me encaminhou para que eu começasse a estudar e a gostar de biologia. Além disso, eu tive um professor lá no colégio, no, na escola ainda, né, antes de entrar na universidade, que era um professor muito dedicado de biologia. Ele gostava muito de dar aulas de biologia e falar muito de animais e plantas. E isso despertou ainda mais o meu amor pelos animais. Então, eu acabei trilhando esse caminho sem muitas dúvidas na hora de escolher o que eu queria fazer. Então, acho que foi isso, assim. Oye, entonces de muy pequeño, digamos, despertó ese interés, ¿no? Por estudiar, pues, todo esto, la naturaleza, los animales y demás. Y mira, te llevó por buen camino. Sem dúvida, sem dúvida. Bueno, pero antes de llegar, que ahora sí que naciera tu gusto por los insectos y en especial por los tricópteros, los que muy pocos saben es que tú antes pues estuviste pues estudiando un tiempo los equinodermos, que es algo así como que muy tuviste ahí un paso por este grupo, pero al final dijiste, no, lo mío los insectos. Cuéntanos un poco de eso, Pedro. Quando eu entrei na Federal do Rio de Janeiro, eu já sabia que eu queria trabalhar com zoologia, mas ainda não tinha um grupo muito definido na cabeça de que eu queria trabalhar, né, de fato. Eu sabia que eu não queria vertebrados, eu queria invertebrados. Isso era uma coisa que eu tinha desde que eu entrei na universidade, né? Eu fui o caminho um pouco contrário do que a maioria das pessoas costumam fazer. As pessoas costumam gostar mais de mamíferos, de aves, né, do que de insetos, equinodermos e vermes e moluscos no geral. Mas eu sempre quis trabalhar com invertebrados. Então eu consegui meu primeiro estágio, né, meu primeiro laboratório que eu entrei para trabalhar foi o laboratório de equinoderma. Inclusive trabalhei com o Rafael, né, que fez uma charla aí para vocês, bastante Sim. interessante. Mas durou apenas 6 meses, não durou muito. Começaram a me botar para trabalhar com ofiuroides, e era uma coisa que me deixava um pouco tenso, porque era um material de profundidade, então as coletas eram feitas com dragas, e na hora que aquele material vinha em baldes, né, os ofiuroides vinham sem nenhum braço, vinham só o disco central, né, aquele disco do ofiuroide central, e era terrível para identificar e conseguir reunir um animal inteiro. Então acho que aquilo não me despertou muito interesse. E aí 6 meses depois eu acabei conseguindo trabalhar lá no laboratório de entomologia, que era para trabalhar com insetos. Eu ainda tentei um estágio na aracnologia, tentei em outros laboratórios de insetos no Museu Nacional, mas acabou que eu entrei no laboratório da UFRJ, que tinha como linha de pesquisa os insetos aquáticos, né? E sempre gostei muito de insetos, né? Então aquilo para mim, isso foi em 2004, né? 2004, eu entrei lá. Então aquilo para mim foi uma realização, né? Eu queria trabalhar com insetos. E quando eu cheguei no laboratório para trabalhar, eu tinha em mente que eu queria trabalhar com percevejos aquáticos, que mais especificamente, em português, a gente chama de baratas d'água. São tinches aquáticas, né? Que lembram cucarachas. Então, em português, é baratas d'água, né? Seria cucaracha Cucaracha. aquática. Mas são tinches, são percevejos, né? E quando eu entrei lá, eu não tive escolha de, né? Ah, não, você não vai trabalhar com isso. A gente tem uma vaga para trabalhar com tricópteros. E eu mal conhecia tricópteros, né? São animais pouco conhecidos. As pessoas, de maneira geral, não conhecem os tricópteros, né?
Aqui na América Latina são poucos os países em que os leigos, pessoas que estudam fora da biologia, conhecem esses animais. Em outros países, não, eles até são bem conhecidos, né? Mesmo pelo público leigo. Então, lá nos Estados Unidos, por exemplo, desde pequenos eles conhecem tricópteros, né? Na maioria das pessoas, né? Tem até uma banda de rock que chama Cats Flap, que é de Portland, né? E essa banda ela é feita justamente por causa dos insetos que os componentes da banda estudaram na época do colégio. Eles nunca fizeram biologia. Então, assim, aí quando me botaram para estudar tricópteros, eu fiquei meio, ah, tá, é o que tem, vamos lá. Mas eu acabei me apaixonando demais por esses animais, porque eles são realmente muito interessantes, né? Então, daí em diante eu não larguei mais e continuo até hoje trabalhando com os tricópteros e não tem mais volta, não quero sair disso, eu quero continuar com os tricópteros, né? Te atraparon desde ese momento, ¿no? Desde la primera vez que te los mostraron, ahí te quedaste, te apasionaron y mira, pues ya has descrito un montón de especies, 87 y todavía las que te faltan. Y mira qué gran cambio fue porque, como dijiste, ¿no? De que comenzaste con Echinodermos, con Ophiuros, de profundidad, nada más que igual son más difíciles de trabajar y como decías, salían todos rotos y así, dijiste, no, esto no es lo mío, me voy a buscar lo que es lo mío y pues lo encontraste y eso fue súper padre, o sea, que encontraste lo que realmente te apasionaba y desde ahí pues sigues, ¿no? Mira, por aquí está Rafa justamente y dice que buenos tiempos aquellos en el laboratorio de Echinodermata. Sem dúvida, Rafael, bons tempos. Foram principalmente as amizades que eu trago de lá, como o Rafael, isso é muito gratificante, né? Sem dúvida. Qué bueno, Leandro. Oye, y ya desde ahí que comenzaste pues con los tricópteros, empezaste a hacer taxonomía, ¿no? Principalmente. Sim, quando eu comecei a trabalhar com os tricópteros, né, a gente não tinha essa linha de pesquisa com taxonomia no laboratório, né? Com tricópteros especificamente, né? Então, o que a gente tinha tinha uma doutoranda lá trabalhando com ecologia de populações e de comunidades, trabalhando com as larvas de tricópteros, né? E eu falei pro Jorge, que era o professor do laboratório, responsável pelo laboratório, que eu queria trabalhar com taxonomia. Até porque eu também não sou tão fã de ecologia. Né? Eu gosto mesmo dessa questão descritiva, dessa questão sistemática. Então, a ecologia não é o meu ponto forte, né? Diferente da minha esposa, que é ecóloga. Todo. Entendeu? Eu não. Eu parti para o outro lado da taxonomia. Só que a gente não tinha um know-how, né? Uma experiência de trabalho, uma pessoa que trabalhasse com tricópteros. E ele topou que a gente começasse a trabalhar. Só que inicialmente eu comecei com as larvas, né? Com os imaturos. E aí eu comecei fazendo associações, né? De larvas com adultos. Mas eu tinha uma dificuldade muito grande de identificar os adultos, né? Então, isso foi uma coisa que no início foi talvez uma das principais barreiras, assim, né? Então, tinha eu e um outro pesquisador, atualmente professor da Universidade Federal do Estado do Rio, Alan Santos, e nós começamos juntos ali no laboratório, e nós tínhamos apenas uma chave em espanhol da Elisa Grisano, que é uma pesquisadora argentina, para a América do Sul. E um monte de material, né? Então, a partir dali que a gente começou a desenvolver a pesquisa com tricópteros, com a parte de taxonomia mesmo, descrição de espécies e parte sistemática e tudo mais no laboratório, né? A gente deu meio com um pontapé inicial a partir dali. E ainda bem, né? A linha de pesquisa seguiu e muitos alunos já foram formados lá com a área de muitos estudantes formados com a área de taxonomia e sistemática de tricóptero no laboratório. Mira. Oye, entonces ahí, cuando tú llegaste justamente en tu laboratorio, pues prácticamente no había nadie, ¿no? Que estudiara pues a los tricópteros, por eso te dieron ese grupo, ¿no? Y como ya lo decías, o sea, en América no hay
tantos especialistas que trabajen con ese grupo porque pues es muy poco conocido, ¿no? Hoje em dia, esse número de pesquisadores aumentou bastante, né? Tanto no Brasil quanto em outras áreas da América Latina. Ainda bem, né? No México tem sido formado, por exemplo, muitos pesquisadores, como Maurício, que também falou aí para vocês aí, né? Numa charla aí para vocês. Na Argentina nós temos pessoas, na Colômbia. E no Brasil esse número também aumentou bastante, né? Então isso é uma coisa que tem crescido, esse despertado, né, esse interesse maior nos tricópteros, né? Então, só para você ter uma ideia, mais ou menos, em 2004, quando eu entrei no laboratório, né, de entomologia, a gente tinha poucos pesquisadores trabalhando com tricóptero, né? Tinha um, basicamente nós tínhamos dois ou três pesquisadores no Brasil trabalhando com tricópteros, né? E a gente tinha, nessa época, mais ou menos 370 espécies para o Brasil. E aí começou, não só lá no laboratório, né? Em outros laboratórios, outros estados, né, do Brasil, começou a haver formação de pessoas, de taxonomistas no grupo. Né? E hoje a gente tem 850 espécies no Brasil. Né? Isso é reflexo desse aumento de taxonomistas no grupo. Ainda é pouco. Tá? Parece muito, 850 espécies, mas para insetos não é tanto, se você parar para pensar. A gente fez umas estimativas, né, num trabalho que a gente publicou, em que esse número ele ficaria cerca de 1.500 a 1.600 espécies, e algumas estimativas mais otimistas para o Brasil falam que ela gira em torno de 3 mil espécies para o país. Então, assim, tem muito trabalho para ser feito ainda, né, na área de taxonomia. Então, as pessoas que queiram trabalhar e estudar tricópteros, não só no Brasil, como em outros países da América Latina, são muito bem-vindas. Qué bueno que ya está aumentando, ¿no?, el interés de la gente, de los científicos, de los biólogos por estudiar este grupo. Impresionante, mira lo que dice Rafa. Y qué bueno que haces esa invitación, ¿no?, de los que están, pues, interesados en estudiar pues este grupo, que sean bienvenidos, ¿no? Son muy bienvenidos. Y al principio, que fue difícil empezar a trabajar con los tricópteros, ¿fue un reto para ti o no? O desafio maior foi o que eu te falei, né? A questão de não ter um especialista ao meu lado ali, né? Ao meu lado e do Alan, que fomos nós que começamos ali, né? Para que a gente pudesse tirar dúvidas ou confirmar nossas identificações. Então, a gente não tinha bibliografia, a gente tinha um material coletado, mas que não estava identificado, não estava triado. Então, a gente começou a trabalhar esse material. Então, acho que o maior desafio foi começar sem ter não um apoio, né? Porque assim, os professores do laboratório sempre apoiaram muito, mas eles não eram especialistas no grupo, né? E aí, sim, que eles davam essa autonomia para a gente tocar isso em frente, né? E esse foi o maior desafio. Eu tenho até hoje a minha chave em espanhol, com as minhas anotações, tentando traduzir coisas que, como eu disse, eu não falo espanhol, né? Então, alguns termos eram dúbios, né? Como larga para comprido, em português, para longo, né? E até hoje eu tenho essa chave guardada como uma relíquia, né? Do meu começo ali. Essa chave de identificação para os adultos. Para as larvas, não. As larvas tinha até um certo conhecimento bom, mas para os adultos, não. E a taxonomia, ela é baseada nos adultos, né? As espécies são descritas com base, como em quase todos os insetos, na morfologia da genitália masculina. Então, a gente precisa dos adultos. Se você quer avançar em taxonomia com tricópteros, você precisa estudar os adultos. Não largar, não deixar as larvas, né? As larvas precisam ser estudadas também, mas você tem que estudar os adultos. Ok, então é mais difícil com os adultos.
É mais difícil com os adultos. Na minha opinião, sim. Okay. Mira, eu pensaria que seriam as larvas, não? Pero agora que eu disse... É, tem pessoas que têm dificuldades de identificar as larvas, né? É, mas eu acho os adultos mais complicados. Quando você parte para algumas coisas, como veias, venação de asa, né? Então, se você pega a asa de um inseto, ela possui muitas veias, né? É, como o nosso corpo, elas têm veias que levam a hemolinfa, o sangue dos insetos, para a região das asas, né? E todas essas veias, elas são identificadas com nomes, com estruturas, você tem que aprender tudo isso. E às vezes é difícil, porque as veias mudam de um grupo para o outro, e aí às vezes você tem essa dificuldade de conseguir traçar uma homologia de que é isso, que é aquilo, entendeu? E, então você tem essa dificuldade no início, né? E depois a morfologia da genitália masculina também, que também gera alguns problemas e algumas dificuldades na hora de você tentar identificar, né? Então eu acho os adultos mais difíceis que as larvas, eu. Mas tem gente que acha as larvas mais difíceis, eu não acho. Okay. As larvas não conseguem chegar em espécie, né? Na maioria delas, né? Então a gente tem 10% das espécies para a região neotropical tem as suas larvas conhecidas em espécie. Só 10%. O restante você só chega em gênero. Não chega mais do que isso. Ok. Y bueno, gracias a, pues a que te dedicas a los tricópteros, ya platicábamos el otro día que pues te ha tocado, ¿no?, ir a varios lugares pues así muy remotos, a lo mejor de difícil acceso, en donde se tiene la oportunidad, ¿no?, de ir a hacer pesquisas y todo eso. Você quer saber dos lugares mais difíceis, é isso, Gi? Então, eu tive alguns locais que são de difícil acesso para coleta de material, né? E geralmente são nesses lugares em que você acha as espécies mais interessantes, né? Então, a gente tem uma área montanhosa, de montanha, aqui perto do Rio de Janeiro, né? Que é uma área que o acesso que a gente faz até ela são 3 dias de caminhada subindo a montanha com mochila, com peso, carregando barraca, carregando equipamento de coleta, roupa, comida. Então são 3 dias acampando selvagem no mato, né? Então essa é um lugar que tem uma grande dificuldade. É um lugar lindíssimo, belíssimo, mas tem uma grande dificuldade para acessar os arroios do topo dessas montanhas, né? E nesses lugares, justamente onde a gente achou as espécies mais interessantes, que são espécies que têm ligação com espécies dos Andes. Uma delas tem uma distribuição gondwânica bastante interessante, que a gente também descreveu para lá, que era uma espécie que conhecia-se a larva, mas não sabia da existência desse gênero, mas não sabia da existência do adulto, né? Então, todo mundo estava procurando essa espécie, né? Então, pesquisadores de outras instituições estavam procurando também. E quando a gente encontrou essa espécie, né, a gente, obviamente, que deu pulos de alegria e fizemos a descrição dela e botamos o nome da espécie de Neotriplectides, que é o gênero, Desiderata, que é o epíteto específico. Desiderata, que significa a desejada, né? Que era uma espécie que nós estávamos muito atrás dela, outros pesquisadores também. Então, é uma espécie que tem ligação com espécies também dos Andes e da Austrália. É bem interessante a distribuição. Então, tudo desse lugar que eu estou falando para você, dessa região montanhosa, que tem toda a dificuldade de você caminhar 3 dias, às vezes debaixo de chuva, o tempo todo, né? Com peso. Então, esse é um lugar de bastante difícil acesso que vale a pena. Sí, totalmente, o sea, valió la pena, como dices, son lugares remotos, de difícil acceso, pero lo que encuentras, pues es sumamente, no sé, maravilloso. Sí, maravilloso, ¿no? Es una nueva especie, me imagino que así ha de ver tanto en Brasil como aquí en México y en todos los lugares del mundo, pues muchas especies, ¿no? Que faltan por descubrir, por describir y demás. Ah, sí, sin duda, sin duda.
Oye, Leandro, y hasta ahora, bueno, pues ya decía yo que has escrito un montón de especies, pero para ti, ¿cuál ha sido como que tu mayor satisfacción? Una de tantas que nos quieras compartir. Ah, eu tenho, né, em relação, a satisfação de trabalhar com grupo é enorme, né? Então, assim, quando eu olho para trás e vejo que eu comecei, né, do zero, quase, do zero não digo, porque, né, tinha, eu falei, o apoio, mas que a pesquisa de taxonomia no laboratório, né, que eu e o Alan, a gente batalhou tanto lá no laboratório e tal, e quando eu olho para trás hoje e vejo que a gente tem uma coleção que é uma das maiores em termos de tipos, de espécies, a quantidade de alunos que são formados lá, isso me dá muita gratificação. Eu fico muito feliz com isso, né? Então, isso é uma coisa que eu sou muito grato. Em relação aos trabalhos, né, eu tenho carinho por todos eles, sem dúvida, por todas as espécies que eu descrevi, né? Algumas são especiais para mim. Tem uma, por exemplo, que eu descrevi em homenagem à minha esposa, essa, sem dúvida, é Que bonito. muito especial para mim, né? Eu tenho um trabalho que eu descrevi seis espécies em homenagem a peças de exposição que estavam no Museu Nacional, que foi onde eu me formei, e que infelizmente teve o trágico incêndio, né, do museu, que acabou destruindo a coleção toda, destruindo o acervo. Então, eu descrevi seis espécies em homenagem a peças que estavam expostas no museu, que pegaram fogo, né? Esses são, assim, são marcantes. E a Neotriplex desiderata, né? Que é essa espécie que, sem dúvida nenhuma, eu acho que é muito marcante para mim também, né? Teve uma que eu descrevi em homenagem ao meu time do coração, o Vasco, também né, que é a Contuma vascaína. Também é uma espécie que eu tenho um carinho grande. Então, eu acho que essas são talvez as mais marcantes, assim, para mim, em termos de descrição de espécies, né? Sí, es que además, pues el número de especies que has descrito es pues bastante grande, y entonces pues sí tienes como una lista grande, ¿no? A quién le puedes dedicar o homenajear esas especies y las que faltan, porque pues ya decíamos que Brasil es enorme y y todavía te faltan pues lugares por ir a explorar, y que estoy segura de que ahí vas a encontrar pues Ah, nuevas sem especies. dúvida. Sem dúvida. A gente tem muita concentração de espécies na Mata Atlântica, né? E na Amazônia. Mas os outros biomas do Brasil, né, como a Caatinga, o Cerrado, principalmente, que assim como a Mata Atlântica é um hotspot de biodiversidade, né? O Pampa Gaúcho, o Pantanal, são áreas que a gente tem conhecimentos muito baixo de tricóptero. Tem poucas pessoas trabalhando. A concentração dos pesquisadores está nas grandes cidades que ficam na área de Mata Atlântica, né, e na Amazônia, que a gente tem o Instituto Nacional de Pesquisas Amazônicas. Então, fica meio concentrado nessas duas regiões, né? Então, a gente tem muita coisa para fazer ainda e muita coisa para descobrir ainda no Brasil, principalmente nesses biomas que são meio que deixados de lado, são pouco estudados ainda, para a tricóptera, né? Sí, todavía tienes zonas ahí por explorar. Y justamente que ya lo platicábamos previamente, ¿no? Que es curioso este grupo, ¿no? De helicópteros, como ya lo decíamos, arquitectos, constructores y colleros, ¿no? Pero como pues algunas especies son casistas, ¿no? Y es muy curioso. Então, esse nome, né, de insetos arquitetos, né, os tricópteros, de forma geral, eles são muito mais conhecidos pelas larvas, que são a fase de vida mais interessante desse grupo, sem dúvida nenhuma, em termos de biologia, né, e que chamam a atenção, são as larvas, né, que são aquáticas, vivem em ambientes dulciacuícolas, né, de água doce, como rios, arroios, lagoas, lagos, né? E eles têm esse hábito de construir essas casitas, né, como você falou, esses capúdios, né? Eu acho que em espanhol, não sei se é capúdios, que são esses casulos, né? Las casitas, E ¿no? as casitas. E
Eles usam diversos materiais, né? As larvas produzem seda, uma seda, assim como os lepidópteros, né? As maripositas e não sei como é que é mariposa em espanhol, polídia? Polígias. Polídias, que as larvas também produzem seda, né? Então, tricópteros e polídias são grupos hermanos, né? São grupos irmãos. Então, eles têm o mesmo hábito de que é esse de produzir essa seda por uma glândula labial da larva que é modificada. E com essa seda, as larvas de tricóptero, eles pegam diversos materiais no fundo dos arroios, né? Como pedritas, grãos de arenas e ôdias, coisas do tipo assim, e acabam juntando, unindo com essa seda e fazem esses casulos, né? Essas casitas que eles carregam, as larvas carregam à medida que elas andam no fundo dos rios, né? Então, por isso que eles têm esse hábito construtor. E daí vem a fama dos arquitetos, né? Dos insetos arquitetos. A questão dos joieiros é porque na década de 80, especificamente, 1980, tinha um francês chamado Herbert Duprat, e ele teve a ideia. Ele era um artista francês, ele não era biólogo, mas conversando com um amigo dele que era biólogo, né, e ele conheceu os tricópteros. E aí surgiu a ideia dele pegar um aquário, e dentro desse aquário, ele colocou pequenos grãos de ouro, de pedras preciosas, pérolas, e colocou as larvas lá dentro. E as larvas começaram a usar essas pedrinhas, né, de ouro, né, esses grãozinhos de ouro para construir suas casas. E dali ele criou joias a partir desse padrão de construção, né? E tem diversos padrões. As larvas não constroem só padrões de casas que são tubos, cilindros, né? Algumas constroem casas como, por exemplo, essa concha que está aí atrás de você, esse molusco, exatamente. Tem um grupo que constrói esse tipo de casinha, né? Desse jeito. Então, há uma diversidade grande de casas, de formas, né? Então, a partir disso, ele começou a criar joias com casas de tricópteros, né? E isso fez um sucesso danado. E teve até uma empresa hoje que ainda existe, no chamada Wildscape, na Wildscape, se eu não me engano. Isso, Wildscape, que fica na West Virginia, nos Estados Unidos, e eles se especializaram nisso. Eles vendem brincos, cordões, brincos, né, cordões, feitos com casas de tricópteros, né? Então, quem quiser comprar, é só procurar, dar um Google Wildscape. E aí tem lá para vender esse tipo de bijuteria de joias, né, feito com as casinhas feitas pelos tricópteros, na verdade. E daí vem os joieiros, né? Okay, mira qué curioso y qué buen negocio, ¿no? Que a partir de los tricópteros está diseñando joyas y de seguro le ha ido bien. Esse é um bom negócio para os tricópteros, né? Porque as larvas, elas constroem casas e elas costumam aumentar a casa à medida que elas crescem, né? Elas não costumam jogar fora e construir uma nova. Isso só acontece se elas perderem as casas, porque isso é um custo energético grande para o animal, né? Então, nesse caso, não, elas têm que construir o tempo inteiro, né? Porque ela constrói e ele tira. Aí bota a larva de volta lá. Ela constrói e ele tira. Bota a larva de volta lá. Então, não sei se é um bom negócio para as larvas, mas com certeza para quem está vendendo é. Bueno, pues quiero invitar a todos los que están conectados, que si tienen preguntas para Leandro, las dejen en los comentarios. Y mientras tanto, Leandro, para ti, ¿quién ha sido tu mayor inspiración en la biología? Uma pessoa, uma persona? Personas, no sé, lo que tú nos quieras compartir. Bom, assim, eu tenho pessoas que são inspiração na minha vida, né? Como a minha esposa, o meu pai, sem dúvida são pessoas que me inspiraram e me inspiram até hoje para os meus valores morais e até mesmo profissionais, né?
Mas eu acho que em termos da biologia, de profissão, sem dúvida, acho que a maior inspiração minha, e que eu procuro sempre ter como um exemplo, é o professor Jorge Luiz Nessimian, que foi o meu, quem me orientou lá na UFRJ, né, lá na Federal do Rio, e que se tornou um grande amigo meu, e que eu devo muito, ou quase tudo que eu sei dentro dessa área de insetos aquáticos, eu devo a ele, né? Inclusive, se eu cheguei hoje até onde eu cheguei, com certeza ele é um dos grandes responsáveis por isso. Eu tenho um grande reconhecimento, um grande carinho, uma grande amizade por ele. Então, acho que o professor Jorge Luiz Nessimian é minha maior inspiração, eu acho, na área da biologia, né? É aquele que eu procuro seguir e falo, eu quero ser parecido com ele. Não é ele. Sí, creo que todos como biólogos tenemos, ¿no? Como que esas personas, ¿no? Que admiramos y que igual nos inspiran, ¿no? Como que pues, mejor persona, biólogo y demás. Sem dúvida. Oye, y bueno, pues ahí tu área de interés, bueno, tu área de estudio, pues es Brasil, pero ¿existe alguna lista de países que tengas pendiente donde te gustaría ir a explorar y buscar más tricópteros? Tem, sem dúvida, sem dúvida. O México é uma oportunidade, seria lindo eu ir até o México, coletar no México, né? Seria maravilhoso. Existem alguns gêneros que são endêmicos aí do México, né? Que seriam interessantes estudar. Mas alguns países talvez seriam sonhos, assim, né? Um deles é a Austrália. Eu acho que é curioso porque os tricópteros têm, as larvas são aquáticas, como eu falei, né? E de água doce, né? De rios, arroios, lagos, cascadas. Mas na Austrália a gente tem um único caso de tricópteros marinhos. Então existe uma espécie, não, são cinco espécies, se eu não me engano, de uma única família. E as fêmeas, elas mergulham naquelas poças intertidais, né, que formam quando a maré é baixa, e elas mergulham e elas colocam os ovos dentro do braço, na cavidade celomática, né, pelo braço, pelo ambulacro da estrela do mar. Então, de algumas estrelas do mar que vivem naquelas poças, né? E as larvas eclodem naquelas poças, eclodem dentro da cavidade celomática da estrela e elas acabam indo para aquelas poças e se alimentam de algas coralinas que ficam ali. E seria muito interessante poder estudar um caso de tricópteros marinhos, né? Que é, eu já vi esses animais, mas eu vi em coleção, eu nunca vi eles vivos, né? Então seria uma grande oportunidade para vê-los vivos. E um outro caso interessante que me interessaria também, que me despertaria curiosidade para coletar, é na Península Ibérica e no Reino Unido. Existe um caso também de um gênero chamado Enoicila, de uma família Limnophilidae, que as larvas são terrestres. Elas vivem em musgos, briófitas, não sei se, né, que são plantas com bastante umidade, né? Então elas não vivem fora da umidade, mas elas dependem dessa água da briófita, mas elas não são aquáticas, elas são terrestres. Elas vivem no solo desses bosques, ricos em musgos, né? E a fêmea é muito interessante porque a fêmea ela não é alada, ela não tem asas. Então ela parece uma larva. Quando você olha a fêmea, quer dizer, ela não parece uma larva, mas assim, ela é estranha, ela é esquisita. Esquisita não é uma palavra para mexicano, né? Mas ela é diferente. Então, assim, os machos, ela emite feromônios e os machos descem para fazer a cópula ali no solo. Então, é um lugar que eu gostaria de coletar também, para ver esses casos muito diferentes de tricópteros, né? Acho que seriam esses. Wow, o sea, tan solo el caso de Australia, de los helicópteros marinos, suena súper interesante. Y luego eso que dices que vive como en la parte aboral, ¿no? De la estrella de mar, pues ahí que se esconde, digamos, las larvas, eso es como de wow, nunca había escuchado eso, o sea, es muy curioso. É muito curioso, sin O sea, dúvida. sí, espero que tengas la oportunidad de ir a estudiar esa familia de tricópteros marinos, porque wow, son así. Muy impresionante. Então, você como bióloga marinha é mais um grupo. Sí.
Bueno, igual acá en México, pues eres bienvenido a explorar cuando quieras, Gracias. a que vengas a colectar tricópteros y hacer colaboraciones con los que acá trabajan en tricópteros, pero yo digo que estarán fascinados de tenerte y así hacer colaboración. Seria muito gratificante poder fazer colaborações e ir para aí e as pessoas daí virem para cá, né? Então seria muito muito interessante e muito gratificante para mim também. Sí, pues aprender, ¿no? De todos, entre ustedes, que se dedican a los Sim. tricópteros, taxonomía, ecología y demás, o sea, sería excelente trabajo. Cambio de informações é sempre bom. Sí, siempre es bueno hacer esas colaboraciones, ¿no? Bueno, y bueno, cambiando un poco de tema de los tricópteros, ya platicábamos que también tienes otro proyecto que es lo de zoología cultural, que el principal objetivo es pues hacer divulgación, ¿no? Involucrar al público que pues no se dedica a la biología, pero que conozca qué es lo que tiene, qué es lo que necesita y demás. ¿Nos puedes platicar un poco sobre tu proyecto, Leonardo? Não é bem um projeto, né? É uma coisa que eu faço mais no meu tempo livre, digamos assim, né? Um hobby. Infelizmente, a academia consome muito nosso tempo e a gente acaba dedicando muito a certas coisas e coisas que a gente acaba tendo em mente, esses projetos acabam ficando um pouquinho de lado, né? Mas sempre que eu posso, eu tô vindo, né? Indo para estudando um pouquinho mais e vendo um pouquinho mais. A zoologia cultural, na verdade, ela nada mais é. As pessoas não conhecem muito esse termo, né? Esse termo ele pode ser uma ciência nova. Ele pode ser expandido para outras áreas, como botânica cultural, a própria biologia cultural, né? Se você expandir para um campo maior. E, na verdade, a zoologia cultural ela é nada mais do que a manifestação, né, a presença de animais em manifestações referentes à cultura. Então, seja essa cultura nova, antiga, atual, ela não é bem um campo de uma antropologia, né? A gente estuda em qualquer manifestação cultural possível. Né, a gente estuda. Então, por exemplo, no meu caso, eu gosto muito de esportes, né? Então, eu tenho feito coisas na área de esporte, principalmente com futebol, que é uma coisa que eu sou fascinado, né, me fascina muito futebol. Então, eu tenho feito algumas coisas, alguns trabalhos. E nesses trabalhos, você relata a presença dos animais em, por exemplo, escudos, em símbolos, né, na simbologia. Dos times, né, das equipes, né, de futebol, né, mascotas, escudos, e você traz aquilo para um campo de que você pode explicar para pessoas leigas, né, para você divulgar, para você promover o conhecimento maior dos animais, né? Então, por exemplo, eu fiz um trabalho agora recente sobre os animais presentes na carreira do Diego Maradona. Então, nos times em que ele passou, né, nas equipes em que ele passou, nas seleções em que ele jogou, sempre tem um animal relacionado. Por exemplo, aí no México ele foi treinador do Dourados de Sinaloa, né? E o Dourados tem um peixe dourado, né, como símbolo, né? Então, eu conto um pouquinho sobre como é a biologia do dourado, por que é importante a gente preservar o dourado, a espécie, né, que é uma espécie marinha. Falo um pouquinho do fato de Sinaloa ter uma cultura pesqueira toda envolvida ali no estado, né? Então, sempre procurando trazer isso. E isso desperta a curiosidade das pessoas quando você traz um tema que, às vezes, é muito difícil de você falar. Não quero saber do peixe dourado, o que que me interessa o peixe dourado? Mas quando você traz aquilo para uma coisa que as pessoas conhecem de fato, que as pessoas estão acostumadas a ver, os torcedores, por exemplo, do Dourados, né? Isso torna o assunto mais palatável, mais fácil de falar.
e a gente pode mostrar, abrir os olhos dessas pessoas para ideias como conservação, né, de espécies, né, da questão da diversidade, por que é importante preservar. Então, a gente só preserva o que a gente conhece. Né? Então, isso é um fato. Então, se as pessoas não conhecem as espécies de animais, elas não vão se interessar em preservar. Então, essa forma de divulgar a ciência é uma forma mais leve, mais palatável. Né? Então, as pessoas conseguem compreender a importância através de um time de futebol, por exemplo. Mas isso poderia expandir para quadrinhos, para várias coisas. Eu estou com uma camisa, por exemplo, do Chapolin Colorado. Foi um regalo do México. Né? Então, que é o Chapolin, que é uma langosta, né? Um Chapoliner, né? Uhum. Aqui no Brasil, gafanhoto, que a gente chama. Então, são coisas que a gente pode trazer e trabalhar a biologia em cima dessas manifestações culturais. Não, pues es un gran trabajo el que le dediques, ¿no? Ese tiempo libre a hacer ese tipo de trabajos para que, pues, la gente, que, como bien dices, esté atraída y que entienda de una manera más sencilla, ¿no? El por qué es importante cierto animal, ¿no? Y por qué lo deben de cuidar, conservar y demás. Y siento que, pues, hace falta mucha ese tipo de divulgación, o sea, no solo en Brasil, sino en todas partes. Pero qué padre que es. Que dediques ese poco tiempo libre que te queda para hacer ese tipo de trabajos. Ah, sim. Para as pessoas que queiram conhecer um pouquinho mais, entender um pouquinho mais, a gente tem uma revista que é essa que você falou, que eu sou editor de área, mas e que os editores, né, foram talvez são as pessoas hoje em dia mais ativas, né, que é o professor Elidio Omar, Ribeiro, que é talvez as pessoas mais ativas na área de zoologia cultural no Brasil, que é chamada A Bruxa, né? É A Bruxa, La Bruxa. É A Bruxa, uma revista de biologia cultural. Então, podem procurar, e lá tem uma série de artigos, não só meus, como de outras pessoas, mostrando essa questão da zoologia cultural. E aí você tem manifestações em tudo que, desde artes da Idade Medieval a desenhos como Pokémon, como quadrinhos, né? E mostrando, falando de música, muita coisa de música. Então, tem por exemplo, tem um artigo que fala sobre evolução com base numa música do Pearl Jam chamada Dude Evolution. Então tem um artigo desse lá na revista. Então, para as pessoas que estejam interessadas, podem procurar esse periódico, essa revista científica chamada A Bruxa, La Bruxa, né? E aí vai ter, tá tudo liberado para baixar os artigos lá. Mira, por aqui te pergunta Aileen Fares, que si hay alguna investigación sobre los impactos de los cambios del cambio climático para los tricópteros. Bom, essa pergunta aí, eu acho que ela é mais adequada para responder do que eu, né? A Aline Pires, ela é especialista nessa área de mudanças climáticas, né? Mas assim, na hora na questão de mudanças climáticas, de câmbios climáticos, né? Com tricópteros, a gente não tem muitos estudos referentes a isso, não. Sabe, é uma área que ainda está para ser explorada, não só com tricópteros, mas como alguns grupos de insetos aquáticos, né? Também podem ser potenciais. A própria Aline faz trabalhos interessantes, mas nessa área, mas ela usa bromélias, eu não sei em espanhol como é que se chama, se é bromélias mesmo. Bromélias. Isso. Né? Então, assim, ela fez muitos experimentos com bromélias, com colonização, fazendo regimes de chuvas diferentes nessa área, né? E com alguns insetos. Mas com tricópteras, eles não acabam não ocorrendo. A gente só tem uma espécie de tricóptera, que é a fitotelmata, né? Que vive em bromélia, conhecida até hoje. Então, é difícil. No caso dela, ela não coletou nenhum animal desse. Mas, de qualquer forma, não conheço muitas pesquisas com mudanças climáticas. Mas eles têm muitas questões de serviços ecossistêmicos em que os tricópteros são fundamentais, né?
Eles são, principalmente as fases de larvas, né, dos imaturos. Eles são o principal componente das cadeias tróficas, né? Cadenas tróficas, se não me engano. E só servem de fonte, porque eles ocupam muitos nichos, né, dentro dos riachos, então, dentro dos arroios. Então, eles são muito abundantes e ocupam muitos nichos. E com isso, eles são talvez a principal fonte de alimento de peixe, por exemplo. Outros macroinvertebrados também, como crustáceos, né? E muitos deles que são de interesse comercial, como trutas, né? Que são peixes mais trout em inglês, eu não sei se em espanhol é assim que fala também. Então, eles têm essa questão de serviços ecossistêmicos, né? Ligados. E as larvas, elas também, com essa seda que elas constroem, essas casitas, e essas redes, elas também constroem redes debaixo d'água, né? Elas ajudam a manter o substrato dos arroios mais aderidos, mais juntos ali, né? Isso evita que eles sejam carregados em cabeças d'água, em correntezas mais fortes. Então, são serviços ecossistêmicos, né, que os tricópteros prestam, né? Digamos assim, se você tira os tricópteros, você causa um desequilíbrio enorme da cadeia trófica. E vai gerar extinção de várias espécies, de outros insetos, de peixes, de aves que consomem tricópteros também, né? Aves aquáticas. Então, é isso. Oye, Leon, y si no fuera ni con insectos acuáticos, y ya vimos que Equinodermos tampoco, ¿con qué otro grupo te hubiera gustado trabajar? Bom, eu gosto muito de artrópodos, né? Artrópodes de forma geral. Então, eu acho que se eu não trabalhar, mas não marinhos, crustáceos, não sou muito fã. Então, eu gostaria de trabalhar com aracnídeos, né? Se for para sair dos insetos, com aracnídeos, né? Insetos, eu gostaria de trabalhar com vários outros, né? Lepidópteros, por exemplo, mariposas, né? Maripositas. Então, eu gostaria de trabalhar com vários grupos de insetos também. Menos dípteros, que são moscas, mosquitas, esses eu gosto muito. Mas os outros eu trabalharia, acho que quase todos, sem problema nenhum. Mira, por aquí Mauricio me dice, Leandro, está abierta la invitación para que vengas a colectar a México y para que vayamos a ver un partido de fútbol de la universidad. Ah, perfeito, Maurício. Assim que passar essa pandemia, que agora está complicado, né? Mas convite já aceito, sem dúvida. Depois a gente troca uns e-mails aí para a gente conversar, né? Você também precisando de qualquer coisa aqui, querendo vir e estudar um pouco dos tricópteros do Brasil, fica à vontade aí, Maurício. Aliás, parabéns pela sua charla, foi muito, muito bacana. Bueno, con ustedes se ponen de acuerdo y hacen su colaboración y vemos. Por aquí, Aileen dice que ella va a hacer experimentos con los tricópteros y que espera que sean tolerantes a los cambios climáticos. Tá bom. Va a ser muy interesante ese experimento y ver esos resultados, ¿no? Então, é uma ótima pessoa também para você convidar, né, e fazer uma invitação para o Conversando com o Dio. Sim, vai ser muito interessante. Sim. É muito interessante. E Sim. ela fala espanhol. Ah, oh, mira, então, alguém pode contactar comigo, por favor. Muito bem. Bueno, Leandro, já quase estamos chegando ao final desta interessante charla, pero antes, algum consejo que quieras dar para todos os que, pues, biólogos en general, o si para animar a más gente que se dedique a estudiar los tricópteros, Então, estudar tricóptero, o risco é de se apaixonar, né, pelos bichos, porque as pessoas não conhecem muito e às vezes as pessoas não querem estudar porque não conhecem, né? Que era o meu caso, né, por exemplo.
Mas é um grupo muito interessante, tem muita coisa para fazer, muito para se descobrir ainda, né? A área da taxonomia dele ainda está em aberto, a área de filogenia também, tem muita coisa para ser feita. E o conselho é não desistir, como aconteceu comigo. Às vezes a gente encontra uma dificuldade, uma barreira, e a gente acaba parando ali, né? Eu, por exemplo, não parei, continuei, né? E hoje eu estou extremamente realizado trabalhando com o grupo. Então, esse talvez seja o maior conselho, porque às vezes eu sei que é difícil, né? A gente não ter, às vezes, um apoio ou não ter uma pessoa por perto que entenda tanto do grupo. Mas meu e-mail está disponível, né? Se você quiser disponibilizar aí, para quem quiser e eu poder ajudar. Ok, pues muchas gracias. Tiempo por hablar un rato con nosotros. Estoy segura que todos te entendieron, así que no te preocupes. Espero que tenga por lo menos un poquito. Y ahora, cuando vengas a México, ya tendrás oportunidad de mejorar tu portuñol, ya lo verás. Yo voy a procurar estudiar un poquito de español para. Né, para melhorar um pouco. Mas quando eu tive no México, né, há 2 anos atrás, mais ou menos, há cerca de 2 anos, eu consegui me virar bem. Mira, por aqui diz su matriz, é maravilhoso estudar a los tricópteros. É outra apaixonada, me imagino. Bueno, pues estamos llegando al final de esta increíble charla, Leandro, y pues no me queda más que agradecerte por tu tiempo y que hayas aceptado pues estar aquí con todos nosotros, compartirnos sobre ti y sobre tu actividad. Y pues como ya lo dijiste, igual si tienen cualquier duda sobre tricópteros o quieren conocer más de grupo, pues se pongan en contacto contigo y ahí hacen sus colaboraciones y demás. Perfeito, Gil. Eu que agradeço a invitação, o convite. Foi um prazer poder falar sobre animais tão interessantes, né? E um pouquinho sobre mim, nem tão interessante assim. Mas foi muito, muito legal. Muito obrigado pelo convite. E como você falou, eu estou aberto aí para as pessoas que quiserem contactar e precisarem de ajuda. E queiram saber um pouco mais sobre tricópteros, só me mandar um e-mail, um convite, que a gente pode fazer uma outra charla. Ándale, sí. Eso me agrada mucho. Bueno, pues igual agradecer a todos los que estuvieron conectados esta tarde. Muchas gracias por sus preguntas, por sus estudios y demás. Y pues, quieren volver a ver la charla, se queda guardado en el IGTV y más tarde en mi canal de YouTube. Para que la compartan, la vuelvan a ver y demás. Y pues ya saben, ya está en la mejor disposición de apoyar. Y pues ya la invitación está hecha, Leandro, y te esperamos en México cuando puedas. Sin duda. Estaré muito feliz de poder ir ao México. Como falei, eu tive há 2 anos atrás, gostei muito, né? Então, aguardo o convite. A invitação. Bueno, igual estaremos encantados de ir a visitarlos allá a Río, a ti, a Rafa y a todos los amigos que hay por ahí. Está feito también para virem para o Brasil. Sí, esa salida al Amazonas que me contaste me dejó ahí encantada. Bueno, pues muchas gracias y un abrazo y que estés muy bien y buenas noches para ti. Buenas noches para todos. Adiós. Adiós.